Que legal! Yellow Zen look like SpongeBob. You still rock bottom at the bus stop, bitch. Squidward nose up in your hole. Dick in the sandy cheeks, she touch her toes. Leaning like the tower of pizza. Eating my Krusty Krab pizza. I forget, bitch, I don't need her. Someone get Patrick a t-shirt. Meus amiguinhos, eu gostava com vocês, sou eu, sim, sou eu, o Bob Esponja. E onde, meus amiguinhos, estamos aqui para jogar Super Mario Bros. Wonder, o novo joguinho do Mario, meus amiguinhos, que o Mario virou um elefante que tá aí na tela pra vocês, então sem enrolar, vamos lá. Essa história começa quando os nossos heróis chegam ao Reino Flor, um lugar não muito distante do Reino Cogumelo. Após serem convidados pelo príncipe Florian, Mario e seus amigos visitam o reino pela primeira vez. Ah, legal, já estamos aqui, ó. Oi pra você também. A diversão tá prestes a começar. Ah, legal, ó o Luigi. Oi, Luigi. Posso pular em cima de você, Luigi? Posso. Ah, legal. E a musiquinha também é legal, meus amiguinhos. Uou! Enquanto nossos amiguinhos estão conversando aí, meus amiguinhos, vocês podem deixar muito like, que a nossa meta de likes aqui é 1.500 e chegou o Bowser, hein? Se vocês não deixarem like, o Bowser vai pegar vocês! Olha o bichão! O que você vai fazer, Bowser? Eita, pegou poder! E se você não é inscrito no canal, meus amiguinhos, já se inscreve aí, assim você não perde nenhum vídeo novo aqui do canal. Ok, então vamos para o primeiro aqui. Bem-vindos ao Reino Flor. Vamos lá, Mario. E lembrando, meus amiguinhos, que se vocês quiserem, a gente pode fazer série aqui no canal. Que eu gostei muito desse jogo, demorei um pouquinho pra pegar ele. Mas olha, eu tava com muita vontade. Olha só. Calma, Mario, calma, relaxa. Aí, beleza. Olha lá o... Ai, vou pegar você. Calma. Ai! Acordei ele. Uou. Ai! Vem cá que eu quero dar bundada em você. Toma! Você... Ah, escapou de levar uma bundada. Ah! O Mario virou elefante. Agora sim. Pera aí, o que a gente pode fazer aqui? Apertei o botão e não tá indo não. Tá, enfim. A gente pode dar bundada com o Mario assim. Ô, gente, eu quero... Ah, beleza. Ele dá trombada, ele não dá bundada. Perfeito para uma soneca, só que não. Tá, tem outro aqui, elefantinho. Ô, Goomba, vem cá. Isso, tchau pra você, Goomba. Aí, beleza. Vamos pegar todas as moedinhas, meus amigos, que a gente precisa de moedinhas. A água tá uma delícia, não duvido. Ainda mais calor que tá agora. Tá muito quente. Tá, vamos pegar aqui. Eu posso... É, fazer isso. É, legal. Posso sim. Nossa, o jogo tá muito bonitinho. Olá. Ah, checkpoint. Tem mais um poderzinho pra gente. Olá pra você. Ué, apareceu a flor. Ai! Calma, deixa eu pegar esse negócio aí. Isso aqui é fase bônus. Acho que é, hein? Ai, não peguei lá em cima! Ah, eu quero pegar lá em cima. Ah, não deu pra pegar, não. Pera aí, fica grande. Aê, peguei! Calma aí, o cano virou uma minhocuda. Eita! Tá, pegamos aqui também. O que será isso? Você conseguiu uma semente fenomenal. Ah, obrigado. Acorda aí, Goomba. Já tá tarde! Aê! Pegamos, meus amiguinhos! E liberamos a casinha do nosso amiguinho!
Legal, gostei, gostei, gostei. Tá muito legal o jogo. Viva, sementes fenomenais. Serão muito, muito úteis na nossa aventura. Vamos tentar conseguir mais. Legal. Tá, vamos continuar. O musical das plantas piranha. Então vamos lá. Porque até vocês me perguntam, né, meus amiguinhos, sempre. Bob Esponja, você está pronto? Eu respondo pra vocês, meus amiguinhos. Estão pronto. Sai, planta... Olha lá! A planta piranha caminha agora. Tchau pra você. Tá, beleza. Trocamos de poder. Agora é foguinho, hein? Agora é foguinho. Calma. Sai pra lá. Tá bom. Eu ainda não entendi o que quer dizer isso do Y ali. Que dá somzinho. Só que essa planta carnívora correndo que nem uma louca. Nossa. Tá muito engraçado. E meus amiguinhos, eu já tenho alguns vídeos aqui jogando Mario, tá bom? Aqui no canal. Vamos ver se esse cano desce. Então eu vou deixar linkado. Olha lá! O Mario tá lá atrás agora, que louco! Eu vou deixar linkado os vídeos aí pra vocês darem uma olhadinha, caso você não viu aqui no canal ainda. Tá, esse aqui dá pra descer? Não. Esse aqui dá pra descer? Não. Esse aqui dá pra descer? Também não. Inclusive, tem uma série muito legal, que é eu e o Patrick, que fazemos a série. É bem antiguinha aqui no canal. Tá, vamos lá. Não dá pra descer. Beleza. Acho que era só isso mesmo. E pegar aqui. Isso! Tá, estamos de volta aqui. Essas plantas carnívoras correndo. Nós parecemos bebezinho, ó. Peraí, então tem como chegar lá? Tem sim. Peraí, então tem como chegar lá? Tá, você vai ficar falando a mesma coisa sempre. Peraí, então tem como sim, chegar vai ficar lá? Sempre falando a mesma coisa. Será que tem coisa aqui pra cima? Acho que não, né? É, acho que não. Legal. Pode isso? É... É verdade. Tá, eu vi aquela planta carnívora lá, então de olho dela. Tá, aqui tem mais um poderzinho. Sai pra lá! Sai pra lá! Vai! É, eu deixei ela viver pra contar pras outras, tá bom? Calma! Sai! Opa! Tá, tem coisinha aqui pra gente. Aí, pegamos. Vamos pra fase extra, não. Não vamos, não. Não me diga que elas vão dançar. Ah, estão cantando. Que legal. Finalzinho, eu perdi o meu poder! Não, eu fiquei encantado. Ah, sacanagem, fiquei encantado com as plantas carnívoras cantando, que legal. Né? É verdade. Agora, olha o tamanho dessa planta carnívora! Ah, não dá pra descer não, gente. É, com licença aí, planta carnívora. Não quero atrapalhar esse momento de lazer. Isso, fenomenal! Desbloqueamos aqui mais uma casinha. Legal. Thank you. E agora nós vamos por que foges? Atire e foge. Que é isso? E meus amiguinhos, como é que tá a escola aí de vocês, hein? Estamos no final do ano quase. Quero saber como é que tá o horário de vocês, hein? Vocês vão passar de ano? Como é que vai ser? Você vai ficar jogando esse troço aí? Uau, tá, viramos elefante de novo. Sai! Sai que eu vou pegar você! Mas peraí, primeiro, antes de mais nada,
Deixa eu pegar minhas moedinhas. Pegar isso aqui. Uou! Coisa caiu em cima dele. Ah, tem outro. Calma aí. Aí, beleza. Ah! Não, seu feioso! Nossa, sacanagem, hein? Tá, já estamos com o nosso poderzinho de elefante de novo. Tá, deixa eu botar o som, vamos ver. É, ainda não... Oh, volta aqui! Agora eu vi que você tá com um 10zinho aí. Gostei do barulhinho. Que barulhinho. Volta aqui! Ai! Nossa, de novo não! Que... Nossa, esse feioso. Tá, vem cá, eu preciso de você, ó. Pera aí. Vou jogar aqui. Vai! Isso! Esse cara aqui tá com um cheiro de que desce, hein? Eu falei! Sai fora! Ai, nossa, eu preciso... Peraí. Aí! Calma! Tá, será que eu tenho que acabar com ele ainda? Coitadinho! Tchau pra você! Tá, peguei seu... Ai! Deixa eu pegar essa moedinha ali. Deixa eu pegar. Aê! Isso aí! E lembrando, meus amiguinhos, que se minha voz estiver um pouquinho estranha, é que eu estou voltando de uma gripezinha. Calma. Eita! Ah, peguei você. Peguei você agora também. Isso aqui desce. Não. Tá, checkpoint. Aê! Beleza. Tá, calma. Dá meu poderzinho aqui do elefantinho. Belezinha, belezura, belezuta. Calma. Tá, joga teu negócio aí de novo. Isso. Sai pra lá. Isso. Mais uma moedinha. Sai, ocupa a trupa. Sai pra lá. Uou. Volta aqui. Que você tá com o poder que eu preciso. Volta aqui. Ah, vai ficar dessa. Vai ficar fugindo. Ah, não, de novo, não. Nossa, meus amigos, esse bichinho fica pegando meu negócio! Ah! Legal! Consegui mais uma semente fenomenal e acabou o nosso poderzinho! Nossa, mas toda hora esse castorzinho aí fica pegando o nosso poder! Tá, eu posso usar aqui, ó. Vai, Mario, isso. Taca fogo em tudo. Ah, pera... Ah, vem... Não! É, eu prefiro não comentar o que aconteceu aqui agora. É... O jogo, né, meus amiguinhos? Não é falta de habilidade. Foi o jogo. Bye, bye. Legal, então vamos pra cá que a gente consegue ver a nave do Bowser. Ha, estou gostando disso. Eu e o Castelo Force somos um só, agora esbanjo o poder fenomenal. Estou cada vez mais forte, muito mais forte. Em breve tudo será meu. É, fica quieto aí, colonês voador, dá muito mais medo do que você, viu? Ah, tá com medinho, Bowser. Aí, meus amigos, ó, o Bowser fugindo. Transformando o negócio tudo aí, ó. É, cheio de medo. Bowser Jr., aí sim, meu papai, virou o castelo. Agora ele está tão poderoso que ninguém conseguirá detê-lo, ré. Você que acha, o Bowser Jr., já vou chegar em você, viu? Se prepare que eu vou te mostrar a força do cara. Seu feiozinho. Beleza. Essa situação está ficando cada vez pior. E veja a planta enroscada em volta daquela casa ali. Verdade. Ah, já sei. Vamos tentar usar as sementes fenomenais.
Aposto que isso resolverá a situação. Essas sementes são muito poderosas. Tá, então a gente vai usar sementes para poder desbloquear os lugares. Mas meus amiguinhos, já tá dando tempo aí, tá bom? Se vocês gostaram muito aqui do Super Mario Wonder, é só vocês deixarem muito like que eu continuo a série aqui. E vocês botam nos comentários também, tá bom? Se vocês querem ver a série ou não. Mas então, meus amiguinhos, um beijinho pra todos vocês. Muito obrigado por tanto carinho de vocês. Os inscritos novos estão chegando agora também. Aos que já estão aqui também. E tem paciência comigo com os vídeos que tá saindo de vez em quando, tá bom? Um beijinho pra todos vocês. E fui!